Bora, João. Opa, meu amigo, tudo bem? Beleza, meu irmão? Tá na luta, né? Exatamente. Feriadão, mas nós estamos aí, né? Pode parar não, né? Pode não. Veio quanto, João? Eu trouxe 12. Veio 12. 12 animais. Tudo pra pista tudo ou tem... Tudo pra pista. Aí tem 5 vai pra leilão e mais 4 vai pra argola, pra vender na argola mesmo. Fiz errada nova. Tudo macho ou tem fêmea também? Tem 5 machos e 7 fêmeas. Média de quantos meses esse menor? Então, por 5. 5 meses. Esse maior tá com 12. 12 meses, né? Exatamente. Já vai tudo registrado, exato, né, Pedro? Tudo registrado. Esse que vão para argola, sabe mais ou menos o valor? É de 7 a 10 mil contos. 7 a 10 mil, isso, né? Depende do animal, exatamente, né? Exatamente. Qual o nome da fazenda? Fazenda Vila Cauta. Macaíba. Macaíba. Tem um contato? Tem o meu. Pedro. Pode passar. É 99241790. 84. É, 84, o DDD daqui. Meu irmão, boa sorte aí, viu? Obrigadão, viu? Aqui tá a fazenda Olho d'Água. É, só pro DDD. É, tá mais garantido. Eu tenho um banho agora. Nelório JP. Vem fazer um pouquinho de lá. E é. Vem fazer um banho. Ou nada. É a minha mulher do interior. Eu não sei. E a minha de papo. Fazenda Olho d'Água, Vera Cruz, Rio Grande do Norte. Nelório Montana. E aí, rapaziada? Opa. Primeira? Joia. Nelório Montana ou é. Nelório J... JG? É, Caipu. Vem tudo pra pista? Hum? Vem tudo pra pista? Vai, vai montando aí, vai. Isso aí é pra venda. Isso aqui é pra venda. É. Vai pra leilão. Pra leilão não vai não. Só pra vender aqui mesmo. Pra vender? É, leilão não vai não. Vê se faz negócio por aqui mesmo, né? É tudo, mas tem fêmea também, né? Tem fêmea. A montando aqui tem fêmea não. Um tourinho desse aí fica em média de quantos? 15 mil. 15 mil, né? É. Tá quantos meses? Tá ali, é 17 meses. 17 meses, tá tudo aí, aqui, anotado. Pai, tá tudo direitinho. Tudo anotadinho aqui. Aquelas adultas não estavam vendo não. Tá vendo também, mas só para vender embrião. Só embrião, né? É, embrião.
Ali a placa dela lá. Eu falei, Curta da Onça é tradução das exposições agropecuárias. Tradição é que já é outro dono. Atenção, pecuaristas em geral, essa nota é importante. Milhar de norma, outra não tem mais vacinação. Nelore JS, vendas permanentes de tourinho Nelore. Onde há qualidade. Quem quiser seguir aí no Instagram, ou até mesmo ligar, né? É claro, se é dono no período de 1 a 30 de novembro, nos escritórios do IDIAR, de matéria ou secretarias de agricultura dos municípios. Uma campanha no IDIAR. E atenção, o IDIAR tem uma pessoa, o seu diretor presidente, para a beleza. Deixar o contato mais uma vez aqui da fazenda. Você sabia que o IDIAR é o primeiro a chegar às feiras agropecuárias e últimas. E a fazenda Santa Luzia, que fica em Ceará Mirim, Nelore PO. Trabalha com vendas permanentes aí de Nelore PO. Nelore pintado e o branco, né? Veio tudo pintado? Veio. Não, tem dois brancos lá. Tem dois brancos, né? Tem dois brancos. Esse lá na fazenda tem branco. Esse aqui já tá vendido. Esse já tá vendido. Tá vendido, gente. E os demais vai pra pista, né? Pra pista. A vaca vai pra pista, tá prenha? Tá prenha. Ah, tá. Esse vai pra pista, esse vai pra pista. Terça-feira, 6 horas da tarde. Terça-feira começa, né? Esse também vão para a pista? Vai, sim. Para a pista só vai 4. Só vai 4. O resto fica aqui, porque se alguém interessar, vem para cá e compra. Tô entendendo. Qual a média de preço de um animal desse? 7, 8 mil do pequeno. 7, 8 mil, né? Depende dos meses, né? Isso é vendido por 8. Depende aí dos meses. Exatamente, depende do animal. Quem se interessar aí, de repente, pode ligar, né? Com certeza. E a Fazenda Angico também está marcando presença aqui, pessoal. Na Festa do Boi 2024. Sempre trazendo animais aí com qualidade, né? Fazenda Angico, direto de Bananeira, Paraíba. Nosso amigo Rafael Padilha. Olha ele aí, ó. E aí, boy? Tá só de boa? Tudo bom. Descansando o almoço. Aí tá um certo, né? Tem que aproveitar um pouquinho, né? Veio quantos? Veio 6 animais de argola e 6 lá no... Na Coreia. Esses aqui vão pra pista, né? Veio quantas fêmeas? Veio 3 fêmeas e 3 machos. 3 machos e 3 fêmeas. Ainda não sabe o dia, não? Não. Acho que vai ser quinta-feira, quinta ou sexta. Cadê Rafael? Tá por aí? Tá, foi almoçar, eu achei que ia poder estar aí. Né? Tá por aí, né? Seus outros estão pra... Veio pra venda, né? Pode Veio. Passar, pode ficar à vontade. Tem 6 animais lá na Coreia que tá pra venda. 6 tourinhos. Se quiser dar uma conferida dos animais, forma um pagamento bacana. Passa devido no cartão, em boletos, se for à vista tem um desconto. Bem bacana. Na hora. Então, pessoal, procura a fazenda Angicos. Fica lá em Bananeiras. Está sempre marcando presença aí nos grandes eventos. João Pessoa, Campina Grande, Festa do Boi. Tiveram em Recife também, não? Não, Recife não. Recife não, né? Não foi, não. Porque foi na mesma semana, né? Foi, isso. Aí não deu para nós ir. Mas a gente sempre participa das exposições. No sertão nós temos bastante também. O pessoal tem adquirido os animais. Todo mundo
tá adquirindo os animais, estou tudo satisfeito, graças a Deus. Estamos aí. Quem quiser adquirir um tourinho bacana para introduzir ao rebanho, nós temos aqui hoje na festa do boi com condições bacanas de pagamento disponíveis. Na hora. Animais já com andrológico feito, já tudo animais de 19 a 23 meses. Se quiser dar uma conferida sem compromisso, pode dar uma olhadinha aqui nos animais aqui na festa do boi. E o evento está só começando, né? É, está só começando. Estamos até segunda-feira, semana que vem, estamos aí. Até o dia 19. Isso. E aí, valeu isso, boa sorte aí. E aí, vaqueiro? Beleza? Tá lá em João Pessoa também, não? Tá. Eu lembro de tu. Tão dando um trato aí, né? É. Tô fazendo barba, cabelo e bigode. Barba, cabelo e bigode. Aí tá certo. Mas ele tá aqui. Acho que ele tá fazendo o boné. Ah, vai. Tá muito movimentado, gente. Esse touro vai pra pista também? Opa! É o gado Cindy. E aqui está a Fazenda Brasil Verde, fica em São Gonçalo do Amaranto, no Rio Grande do Norte. Beleza? Esse ano vai ter torneio leiteiro, não? Tem aí. Fazenda tá participando? Tá não, a nossa fazenda tá não. É só para pista mesmo? Para pista, pro leilão. É coisa linda aqui. Esse pavilhão aqui de um lado da outro, gente, é tudo da Fazenda Brasil Verde.